Vem pra cá. Passa pra cá. Vai aqui, ó, Rock Santeiro. Vai pra lá. Vai pra cá. Que roupas são essas, hein? Comprei, querida. Você tá roubando? Tudo de marca, querida. Dutch, Cabana, Cucci, Praga, tudo de marca. Praga é tu. Eu quero saber, tu tá roubando? Me fala. Claro que não, né, mãe? Tá maruca, Deus me livre. Olha aqui, Brit, fala muito de novo. Eu não quero filha minha sendo creitomaníaca, tá? Pelo amor de Deus. Caraca. Tá com carteira assinada? Ainda não, cara, de que é que estou em período de experiência. Ô, Brit, como é que tu arrumou esse emprego aí, hein? Ai, arrumei como uma pessoa normal, arruma. Só que normal tu não é, né? Palhaçada, mano. Tá me chamando de palhaça, querida? Palhaça. Eu escutei ele que tu tava falando que tá com problema no pneu careco. Tô com problema no pneu careca. É, não. Tá precisando de pneu novo? Tô precisando de pneu novo. Tô precisando de uma mulher nua, na realidade, mas eu tenho que pagar o pneu. Tô aqui, ó. Compre de pneu novo, tá precisando de pneu novo. Compre de pneu novo, tá precisando de pneu novo. Caraca, meu irmão, isso aqui dá pra pneu novo. Dá pra botar uma mulher nua saindo do pneu novo e dá pra pagar o motel. É isso. Aproveita e abastece. Vou abastecer a Martinária. Aqui, Sussan. Tá. Tu coloca também nome próprio na tua Chewbacca? Eu coloco o nome de cantora MPB. É mesmo? É. Eu gosto. Sabe o que eu gosto? Eu gosto de colocar o nome Prantas Brasileira na minha Chewbacca. Uma ocasião eu usava muito Chorona, né? Aí. Depois eu comecei a usar Comigo Ninguém Pode. E hoje em dia eu atualizei, tô usando copo de leite. Ô, mãe! Com licença que eu vou colocar a Martinália pra cantar. Tá, vai lá. Vai lá. Agora eu fiquei interessado. Tu tava falando desse negócio das plantas? Aham. Se eu fosse uma planta, qual planta tu acha que eu seria? Espara de São Jorge. Cardarança? O que é dragão? Ah, oi, amor! Oi, amor! Oi, Papito! Oi! Que bom! Olha o milagre, Moa! Olha o milagre! Eu falo, gente, Deus é muito justo. Quando Deus tira da tua beleza, em algum momento ele te compensa. Porque se no caminho da manjedoura não berrou o bisbode, então o bigode não tem bode. Mateus, versículo 7. Ai, meu Deus. Mas uma hora a gente sobe na vida, né, Graça? É. No caso dos pobres, é quando explode o bujão de gás. Olha só, agora falando sério, tá? As coisas não vêm fácil pra mim, não. Vem sim, que a feiura chegou facinho. Olha aqui, minha filha. Olha, eu tinha certeza que você ia dar certo. Olha, eu ajudei a Brit a preparar o currículo dela e o despacho. Essa é macumba? Só um instante, um telefonema de negócio. Ah, ok, fica à vontade. Alô? Brit, Brit. Sim, estou a posto. Pode mandar o Jarbas vir me buscar. Obrigada. Olha aqui, calma que não vai vagar nenhum. Ainda não acabei. Mas eu acabei, minha querida. Eu preciso trabalhar. Quer dinheirinho? Eu preciso trabalhar. Tá? Não sei se volto hoje. Oi, minha filha. Minha filha, vai. E boa sorte pra você. Te amo. Ah, eu também te amo. Brit, olha, papai tá precisando de um tênis novo pra se exercitar, pra poder, ó, correr. Papai, correr? Correr o quê? Da casa fubá pra beber cachaça? Que o único exercício que tu faz é levantar a porra do copo pra beber? Ah, por favor, Marcia. Ah, que velho bom. Ah, vou correr, ah, pra porra. Ah.